experiências que a gente proporciona no e-commerce, elas estão ligadas ao cliente poder escolher como ele desejar, pagar como ele quiser, receber produto como ele quiser, seja na casa ou seja também na própria loja em até 2 horas. Eu sou Fabiano Rustiz, sou o CIO do Grupo Pernambucanas. Pernambucanas, além da sua rede de 508 lojas no Brasil, ela possui uma fintech, a Pefisa. A Pernambucanas não iniciou a sua jornada para a cloud com o Google, mas eu posso dizer que acelerou a sua jornada com o Google. Ainda que nós tenhamos uma estratégia multi-cloud, as soluções de maior valor agregado, de maior tecnologia, maior valor, direto e diretamente para o cliente, a gente encontra na Google Cloud. Coisas, por exemplo, o Retail Search, produto de busca e recomendação, personalização de oferta para o cliente, toda a plataforma de dados que o Google oferece e agora, mais recentemente, plataformas de IA generativa. Então a gente está agora embarcando em breve isso exatamente para ampliar essa jornada. A grande transformação que a gente viu nesses últimos 10 anos acabou sendo motivada pelo evento da pandemia. Naturalmente, a pandemia acabou acelerando a adoção e criação de novas tecnologias e novas formas de interação com esse cliente. A forma de comprar, a forma de receber, a forma de pagar tiveram que ser adequadas e a tecnologia acabou sendo o grande transformador dessa relação.